A postagem do história anterior, uma das perguntas que eu mais recebo. Isso é amizade com o peixe? Não sei o que, galera. Minha amizade com o peixe continua a mesma, graças a Deus. Eu sou amigo dele, ele é meu amigo, a gente continua amigo. Apenas a gente brinca e resenha um com o outro e tal. Mas assim, a amizade é a mesma. Até falei com ele ontem. E aí, peixe, como é que tá? Tudo certo? Tô torcendo pro sucesso dele. Quero que ele dê certo bastante aí onde ele tá, na BetVip aí. Peixe é um bom compositor, até tá aí mal. Se o Wes puder gravar com o peixe. Alguma música do peixe que o Wes grave, que possa ajudar o peixe, que possa levar o peixe cada vez mais longe, que o peixe é uma gente boa, gente da gente. E que Deus abençoe ele, que Deus abençoe nós, que Deus abençoe vocês. E fiquem em paz, galera. Que assim, a gente brinca um com o outro, porque faz parte, a gente tem que brincar, resenhar, né? Como amigo mesmo. Não é querendo menosprezar ninguém, nem fazer ninguém, botar ninguém pra baixo, não. Tamo junto, é nóis. A gente que ele brinca lá pra cá, a gente brinca daqui pra lá e assim vai. É nóis, valeu, galera!